Olá, eu sou João Marcelo Bosco e eu estou aqui para falar sobre o acervo da trama. Desde o ano de 1998, a gente vem registrando programas de TV, documentários, álbuns, making-offs, clips, turnês nacionais e internacionais, isso em diversos tipos de mídias, algumas delas que não existem mais. Então, entramos num processo de digitalização já há alguns anos e agora, a partir desse momento, a partir dessa semana, a gente começa a disponibilizar para você esse material. O processo de digitalização não tem como ser acelerado. A gente depende de apertar um play em vários tipos de máquinas de diferentes mídias, assistir a esse material e depois checar se essa digitalização foi feita de maneira correta. Depois de checar se a digitalização correu bem, a gente gera cópias de segurança. E uma dessas cópias é utilizada para o processo de remasterização. O objetivo da remasterização é trazer a imagem e o som de outros tempos para os padrões de hoje, fazendo com que essa visita ao nosso acervo seja mais confortável, mais agradável. E diante de milhares de horas já digitalizadas, a gente elegeu um tema específico para ser a nossa primeira playlist no nosso canal do YouTube: as entrevistas. A gente já inaugura essa playlist com nomes muito especiais: Cássia Eller, Milton Nascimento, Gal Costa, Lenine, Raimundo Fagner, Zélia Duncan, Marcelo D2, Cláudio Zoli e Elza Soares. Essas são as primeiras entrevistas que escolhemos para inaugurar a nossa primeira playlist no nosso canal Trama no YouTube. A partir do dia 25, estreia essa playlist e depois, toda quinta-feira, você vai ver novas entrevistas diretamente do nosso acervo. Espero que você goste. Até lá!